tão difícil quanto escolher os finalistas para o prêmio de melhor analista foi escolher os finalistas para o prêmio de melhor equipe. Todos têm um trabalho fabuloso, todos têm uma capacidade, um comprometimento incrível. Então, realmente, foi doloroso ter que escolher os três. E alguém tem interesse em saber quem é o vencedor? Alguém quer? Cadê o nome? Guarda. Parabéns, gente.